só vai aumentando. Só vai aumentando. Eu não entrei ainda não, mas... Nem chegou um, chegou outro. Vou duvidar de mim, não. Vai agora. Respiração vai entrando, perdendo. Vai chegando, vai entrando. Esse torneio não acaba agora, não. Olha, não, não vou entrar agora não, vou entrar depois. Ué? Por enquanto eu não tô ainda não. Maluco vai enfrentar você, Lu. Cuidado. Ô, Lu. Seu negócio é tratorizar o tubo. Aí você. Cheiro feliz. Com a casa dele começar a cair. O cara foi no bar, tá? Pega lá, cara, vai lá, não, mano. Doce lá. É puro doce, doce. Tá ele aí. Pá! Isso, muito bem. Pega esse doce aqui. Dá ele também. Esse é grande demais. Pois é, vai dar a sumida. Dá a sumida. Tá comigo. Bota aí então. Aí depois falou assim, ó. Tava já um pouco aumentando o nome de tanto doce. Aí pra mim, você faz isso, rapaz? Empurrando o doce em cima dele demais assim. Não é a nossa que quer. Eu não posso comer, deixa ele comer. Eu sou diabético, não posso comer, deixa ele comer. Deixa ele se lascar, rapaz. Eu sou diabético, não posso comer, deixa ele. Tá certo. Tá certo, velho. Mas eu gosto de ver o cara que sabe contar tempo assim. Eu gosto de ver o cara que sabe contar tempo. Ó. Deixa o pião sem saída. Batalha foi com você, saco. Eu vou te processar. Não pode fazer isso com meu amigo Bruno. Não tem nem tempo de dar a peça. Não tem nem tempo de dar a peça. Eu procurei o tempo aqui. Não tem. Devagarzinho. Devagarzinho. Devagar, né? Ele ganhou. Oi, gente, você... Ah, não, ele entrou no torneio? Puta, então cresceu o bolo. Cresceu o bolo, não. O bolo ficou menor. Muito obrigado. Comer. Eu vou namorar. Se você bater muito, aí eu perdi. Se você tinha uma chance de ganhar, acabou. Você
Você tem que jogar com o índio, né, Batalha? Você tem que jogar com o índio, né? Senta aí, Batalha. Pode sentar aí, Batalha. Marca meu ponto aí com o índio aí. Calma aí. Índio velho! Velho índio. Existe o índio velho, existe índio velho, velho índio. Índio. Você quer perder agora ou vai perder daqui a pouco? Rapaz, olha o que o Martinelli tá comendo. Rapaz, não pode não, Martinelli. Isso aqui, rapaz. Isso dá problema no nariz. Viver 120 anos. Isso me faz sangrar o nariz. Hein, Lirio? Quando eu como isso, me faz sangrar o nariz. Eu sangro o nariz. Mesmo? É. Só parte do nariz. Se sangrasse o imbigo, ia estar satisfeito. Tá bom demais. Tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Um cara igual o Mamário. Se sangrasse o imbigo, ia estar bom demais. Tá demais. Um cara igual o Martinelli. Dependendo do lugar que ele ficasse pelado, eles vão pegar ele pra fazer propaganda do viado. Como é que é? Propaganda do viado. 97 anos, né? Pessoa, 97 anos o cara foi hein? 97 anos o cara foi acusado de ser estuprado, um menino de 12. Aí chegou no juiz, aí a advogada falou, menino, doido. Aí falou. É o torneio, que você tá jogando? Tá vendo isso aqui? Funciona mais. Pegar o mano. Aí, ele bateu nas costas.
Para com isso, senão a gente vai perder a calça. Pessoa, é. Para com esse negócio de ficar alisando. Eu não sei, eu não garanto. Não, perder a calça. A gente vai acabar perdendo essa calça. Você viu, o maninho os cuida do que ele saiu. Ele ataca. Não, mas agora eu contra as mulheres que atacam, né? Batendo ali. Tem um barbe aí que tá mais bem. Ah, ali, foi. Ele foi lá ali. É igual o cara sempre falar com ele. Um dia tava passando na rua, aí eu falei, mas R$100 a rã. Eu falei, ué, se eu vou comprar uma rã pra aqui, rapaz, você não sabe desse aqui. Aí o cara, é mesmo, você é doido, não é? Então, vale mais do que R$100. Aí pegou a rãzinha, rapaz. Rapaz, a rãzinha deu um prato dele. Aí ele ficou uns 15 dias, a mulher não via ele. A casa era muito grande, a mulher não via ele. Aí a mulher invocou, tá procurando ele, quando daqui a pouco encontra ele lá num cômodo, lá com a ranzinha assim no ombro. Ah, e um livro de culinária. Sim. Eu falei, mas o que você tá fazendo aí? Falei, rapaz, se essa ranzinha aprender a cozinhar, você tá lascada. Se essa rã aprender a cozinhar. Mas tá no sal. Aqui na Suécia. Perdeu a mulher. Esse cara já morreu. Ele era assim, ó. Olha o que ele fazia no meio do povo. Cheio de gente assim. Rapaz. Ele fazia, ó. Gente abençoando. Pum. Subindo. Na concentração. Na calma. Todo mundo para aplaudir. É difícil fazer isso. Não consegue. É difícil fazer isso, não. Para mim é quase impossível. Você vê que pega o pensamento aí, tem uma força danada, né? É, justamente. Você só consegue você se concentrar. Se você está novo, é uma força, né? Não, mas se o pensamento. Nossa, se o pensamento ligar na mulher lá, você pode descer todo. Era o pensamento que tinha. É. Acho que eu tô com pensamento. Acho que eu vou ter que concentrar mais. Eu acho que eu vou ter que concentrar. Vem, eu tava empatado, cara. Eu também tava, nós tava empatou, perdeu. Mas já começa a empatar, né? Era isso, 4-12. Perdi um jogo besta. Eu também perdi um jogo. Luta pelo segundo lugar aí, Batumai. Não, primeiro já era. Dois jogos, dois vitórias. Tuca pode ainda. Até fazer um coisa em cima do Carioca. Batumai. Obrigado, você capturou minha dama. Eu não vi. Vamos perdê-lo. Vamos perdê-lo. Aí passou. Eu sei que vamos perdê-lo. Matou, moço? Nossa, agora. É nóis. Tem aí o goelho? Não, vai lá com ele. Vai lá com ele. Tirou o gostinho seu? Não, eu ganhei aqui. Eu empatei com o Tuca e com o Gomes. Por isso que eu tô mal.
Aí dá pra jogar. Eu e Batalha ainda vou lutar pra cima do jogo difícil. Acho que mesmo? Batalha com o jogo também, Batalha. Batalha. Bom dia, Batalha. Como é que tá? Eu vou excepcionar, né? Sem Batalha. Saída daqui não é um romance. Vai pra procurar. Sem Batalha, viu? Você, na mão do velho, passou pertinho, só na... Eu só falto mais dinheiro, mas eu tô... Eu vi maneira de ver a maneira também, mas não é pra eu nem falar com ele. Eu vou ficar bem, cara. Açúcar, 10, 9, 14. Aí. Carioca, você botou até que foi bom. Pode ser. Chegar pelo menos 5. 5 você não vê, mas sabe. Valeu, galera. Valeu, galera. Valeu, galera. Valeu, galera. Amanhã eu tô aí de novo, do seu lado. Lilio, por isso você não aprende porra nenhuma, você fica aí, ó. Você não tá no torneio, você tem que assistir aqui pra aprender. Entendeu? Thank you.
Desde 2 horas aí, mano. Certo? Desde 2 horas? Tava baiano, tava. Olha lá, quando foi a dama, o desse aí é o que eu dá, caiu. Eu vi aquela setora lá, tá feliz. Acho que ali, deixa eu ver se eu pode ficar à vontade, tá bom? Pode ficar à vontade. Um cara do meu nível não joga isso não. Você vai jogar? Tem certeza? Vamos saber uma coisa, tá bom? Você jogou aquela porcaria lá, você não vai aprender porra nenhuma. Você tem que estar assistindo aqui, ó. Aqui, ó. Eu, Patrícia, fica tão feliz. Viu? Aqui, ó. Viu? Rapaz, eu dou aquele balão direto. É hora de ir no torneio e bater com ele. Eu tô falando pra ele, ó. Eu tô falando pra ele que, ele que a casa dele tá caindo, ele não tá acreditando. O Venâncio, todo dia quando me ganhava na dama, na época do coach, toda vez que o Venâncio me ganhava, ele ligava pro Jean. Liga lá pro Puta. Ganhou o Duca? O Venâncio de maior calor toda vez que me ganhava. E era toda vez assim. Aí a gente chegava e assim, rapaz, já tava vergonha, né? Toda vez. Qual a última vez que você botou um crachá e me fala? Aí eu tive uma ideia, podia provar o pessoal, vamos brigar aqui, melhores 10. Eu também ganhei o Martinelli. Quem perdeu vai segurar o placar com a quantidade de pontos que bateu o foco. Eu ganhei o Martinelli. Eu ganhei a batalha, vai falar. Foi 46 vezes eles. Eu tenho ali, ó. 46 vezes no celular, ele na porta segurando a quantidade de perder. Aí eu. Peguei e falei, Jean, pergunta a ele se ele andou postando para alguma foto, um papelzinho, mas eu não sei. Agora, isso aí vai acontecer a mesma coisa. Ele vem me ganhando, ele vem me ganhando. Está te estudando, está te estudando. Toda vez que você estuda aí, eu tenho que estar agora na vida dele. É a terceira vez que eu ganhei no torneio aqui já, depois de tudo. E aí? Conta pra bebezinha lá que você tomou um pau no torneio, viu? Hein? Qual foi a última vez que você botou? Não, a última vez eu saí com um crachá. Mas o importante é que eu te bati aqui, ó. Que me importa é o torneio. Te bati no torneio. Mas de frente no torneio, onde tem Didinho, onde tem Didinho. É, de frente você sabe se não dá. Ó, tem jogo pra mim. Eu tenho ele 10 vezes segurando o crachá com foco. Ele deve ter umas 15 anos. Ei, Martinho, levanta aí. Mas eu tenho. Ei, batalha aqui, batalha. Então você tá querendo comprovar, porque eu perdi meu celular. Quando nós empatamos, meu homem ganhou, vamos empatar hoje. Faz um pouco. Pode ganhar aqui, se guarda, eu vou te dar. Eu ganhei empate carioca. Fala aqui. Deixa eu ver. Deixa eu marcar. Cadê o caderno?
pra que porra lá não vem não, né, cara? O Martinelli até agora não chegou. Vem pra sair. Falta o Martinelli. Já jogou o Martinelli, mano? Não, vou jogar o Martinelli agora. Eu e o Martinelli. Você mesmo? É, pra mim tá bom. Eu tenho que jogar com o Gomes esse jogo, eu não joguei não. É, nós jogamos não. Eu tenho que ser campeão ainda. Martinelli, falta você e Batalha também, né? Batalha jogou agora. Perdeu. Quem perdeu? Martinelli perdeu Batalha? Isso aí é o torneio ainda. É. Eu tenho Gomes pra jogar. Né, Gomes? Eu tenho você pra jogar e tenho Batalha. Não, Batalha eu joguei. Batalha eu joguei. Você é o Batalha? Vem aqui. Vem aqui. Já estava contando que tinha ganhado aqui, rapaz. Eu falei, passei um susto danado aqui. Mais susto pra passar aqui. Opa! Opa, eu tô pra cima. Jogou todo mundo, ó. Se eu não adianto mais essa altura, eu vou melhor. Vai querer um match? Segurar o cara chato? Mais tarde, depois de acabar os torneios aí também, eu jogo. Comigo não tem miséria, não. Eu gosto de dar algo. Dar algo. Ai, ai. Ele fez uma bobagem aí. Mas eu tô com medo disso. Que barbaridade, cara. Hoje tá. Isso que é comigo. O que foi, seu feio? É, Gomes. Vamos ficar reduzindo o gole. Eu vou deixar você quebrar, até ver se você morre, bate a cabeça e morre pra chamar o Abertão pra te levar. Não, liga pro você pro momento. Pra quê? Pra levar pra lá no meio, pro caminho. Eu quero que você quebre, bate a cabeça ali, morre, que morre, daí que a gente chama o Abertão. Aí é menos um. Aí eu vou. Ele vai até o final, mas ele levanta. Vamos. Quebrou o banco. Pá! Ela vai até mais que ela me ganhar hoje, tá fácil de ganhar aqui. Não, eu tô falando aqui. Eu vou fazer a técnica do banco pra achar em casa. Não tem jogo pra ganhar o banco, não. Pra gente copiou aí. Martinelli, um jogador do meu nível pode perder pra ele.
Gomes, vamos nós dois ali, Gomes. Você tá indo no banheiro, pode ir. Não, eu... Ó, vou bater no Tuca Maia agora só de raiva, hein? Você bater no Tuca Maia, você paga o refrigerante. Calma, lá, Martinelli. Se me ganhar, você ganha o refrigerante, Marcelo. Ganha? Opa! Opa! Aqui tá chão. Vou jogar aqui. Eu não ganhei ninguém, cara. Eu vou ter que ganhar essa aqui de qualquer jeito. Tem outra rodada ainda, Chico. Vou jogar essa